pessoal, estou aqui em Japaratinga, vou mostrar para vocês esse mirante. O mirante o que? O mirante Arauana, que fica aqui em Japaratinga. E desse mirante dá para ver, há uma vista incrível que vou estar mostrando para vocês agora. Vamos lá comigo? Sim, bora lá? Hã? Olha que maravilha! Aqui tem uma lojinha. Olha, pelo que eu estou vendo aqui, está em obras. Olha que incrível essa vista aqui, ó. Deixa eu mostrar para cada um de vocês. Olha que maravilha! Vamos lá. Aí pra mim, se não é uma vista incrível, uma vista assim sensacional, da onde? De Japaratinga.